This is Tommy Sand. No cell phones! Pessoas ricas, viciadas em emoções fortes. Stupid bags of money. Pagam fortunas para serem inseridas em aventuras militares. They never leave. Mas desta vez, as coisas não correm como planeado. Let's go kill some bad guys. Christian Slater, Sean Bean, Ving Rhames. Soldados da Fortuna. Quarta, 30 de abril, às 23 horas, no TV5 4 HD.